Boa! Vamos lá, galera. Pegar traíra nessa bagaça. Olha só esse poço, que legal. Rapaz, eu vou dar uma arremessada aqui. Vou dar uma arremessada aqui. E é agora. E é pra já. E vou pegar uma. Ó. Ó o trabalho aí. Ó o trabalho. Ó o trabalho. Trabalho. Tá demorando pra vir, mas quando vir vai ser pequena não. Opa! Pegou no pulo. Escapou. Filmou, ela saiu fora d'água. Filmou. Tá na câmera pelo menos, né? Foi boa. Escapou. Vamos lá. Deixa ela aí de novo. Olha lá. Vamos lá, galera. Foi bem na beiradinha do barranco. Do barranco que na beiradinha do caiaque. Vamos lá. Tomara que não tenha machucado ela pra ela poder vir de novo aqui. Pulou pra fora d'água. Olha lá. O frogzinho tá fazendo sucesso na traíra. Ah, ela vai vir uma hora ou outra, ela